A minha mãe me deu o nome do meu pai. Angus. Angus ou Comilão? Um nome de vaca. Isso não ajudou muito porque eu era um garotão. Versão brasileira, Álamo. A minha mãe ficou em trabalho de parto por 2 dias. Mas foi meu pai quem morreu durante o meu nascimento. Ele teve um infarto esperando enquanto ela paria. Mas esse não era exatamente o meu problema. Na verdade, eu me sentia muito bem em casa. Até começar a receber dados de especialistas no jardim de infância. O Angus Petunia é um gordão. Ele tem tanta fome que come a meleca do nariz. E esse era o meu problema. O Ixeta. Angus, quer brincar de pôr o rabo no burro? Você pode ser o burro. Puxa, você quebrou o nariz dele, Angus. Vocês querem ver? 5 centavos. Eu conheci meu amigo Troy Wamper no dia em que ele cobrou 5 centavos pra mostrar. Os pelos do saco do meu primo. Sem essa. Você é um grande mentiroso. Devolve os pelos do saco pra ele, Rick. Angus, escuta só, Angus, sua vaca. Ai! Uau! Bela sacada, Angus! Valeu. Eu era muito rápido pra um gordo. E também tirava boas notas. Mas eu, com certeza, trocaria tudo isso por um pouco de beleza física.